Aqui realmente estão pensando no Natal. Ali tem um Papai Noel nessa rua, assim, estão pensando no Natal. Não como deveria pensar assim no cristão, né? Mas enfim, eu sou cristão e ninguém é obrigado a ser. Aquilo ali. Deixa eu vir mais pra trás aqui pra dar pra ver. Vem, César. Que tu tá... Tem um ali que tem musiquinha e tudo. Vem, César. Bora. Tem uma ali com musiquinha. Eu espero não cair, porque ali eu quase levei uma queda. Ali tem uma árvore. Aqui tem uma. Dá pra ver, né? Que eu tô. Quando eu falo, sai um fumaceiro triste. Eu pensei que hoje tava mais quentinho. Olha aquela ali. Vencezinha. Eu não sei de onde é a música, mas tá interessante. Um enfeite com música. Tem um ali em outra rua mais longe, acho que um quilômetro daqui. Que tinha um bonequinho rindo. Eu mesmo não gostei, não, não vou mentir. Mas o boneco era bonito. Só não tava gostando da risada. Vem, Cezinha. É mais um vídeo de enfeite de Natal. Ixi, meu Deus, eu vou ter que parar porque o cachorro quer fazer graça. Bora, menininho. Aquela ali, tá? Tem gente aqui se prepara mesmo para o Natal. Quando chegar ali eu paro porque o vídeo está ficando muito longo. Esse daqui é simplesinho. Mas é aquele ali. Olha. Bora, Cezinha. Eu tô parando assim no lugar errado o vídeo porque o cachorro tá me parando. Eita, música parou só porque eu cheguei perto. Não é bonito? E tem um assento ali. Pra tirar foto, se quiser. Não é lindo? Parece banana de gelo. Tô gravando a casa do super. Pronto. Era essa que tem a musiquinha. Beijo, fiquemos com Deus. Vou parar o vídeo por aqui. Meu dedo já tá congelando. Vocês pensam que tá frio? Não tá frio, não. Peraí.